your heart, and you know you are their armor. And you will destroy anyone who would try to harm her. But what happens when karma turns right around and bites you? And everything you stand for turns on you despite. Lado esquerdo, gol quadrado, prata, número 168. Fabiano vem com o chão, ele que é lá do sul do estado da cidade de Pelotas. O melhor gol preto no campo de reação vai-se embora. Eles passam praticamente empatados nos 60 pés. Tá aparelho o pega entre os dois gols. Vamos ver aí no finalzinho, 11-5-64. Alexandre Magno de Brito de Curitiba no gol branco, defesa da esquerda. Fabiano Bortoncelo no gol 168, vista da direita. Fabiano Bortoncelo, ele quem vai embora, 8.2, agora nos 200 metros, 10.2, fechando 12.05. Na pista da direita, gol quadrado, branco do Thiago Luna, gol quadrado, prata na pista da esquerda, o Fabiano Bortoncelo. Quem dispara 7.9 nos 200 metros, 10.1 nos 300, finalizando em 12.172. .168, Fabiano Bortoncelo. Fazendo só rolando na pista aí. Rogério Bernardi contra Fabiano Bortoncelo. Opa! E tá apontando como queima de largada aqui pro Fabiano Bortoncelo. Rogério Bernardi vai-se embora. Vai virando lá nos 402 metros, 11.450.